Boa viagem. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora.
siga em frente. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Chegou ao seu destino.